Nunca. Nunca. Okay. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Santé. Ai, Jean, tá cansando? Tá aí. Ok. Sim, obrigado que vocês já estavam aí me aguardando, tá? Como avisei, eu tenho estou fazendo supervisão clínica voluntário, porque eu já terminei essas obrigações, mas estou fazendo como se fosse educação continuada, né? E realmente eu pedi para, né, 8 horas já bota aquele, fica aí por perto para a gente não perder tempo esperando pessoas entrarem. E isso que eu acabei de falar, vou repetir, só que em outro tom, porque tem pessoa que, em lugar de simplesmente entrar, me mandou perguntando: vai ter aula hoje? E além de eu ter que responder a mensagem, né? Atrasa para todo mundo, tá? Então, vou repetir essa explicação assim que a pessoa entrar. Mas como é que vocês estão? Eu bem, sensei. Obrigada. Senhora também, né? Ótimo, né? E você, Jean? Tudo bem, tudo ótimo. Que bom, que bom. Estranhando esse inverno que não chegou ainda. Né? Pega o inverno, esquenta o clima. Tá bom, tá bom, tá bom. Bem-vindo ao Brasil, né? O brasileiro gosta de fazer as coisas pelo contrário, né? Faz sentido. Faz todo sentido, né? Faz todo sentido. Deixa eu ver também. Ainda não passei o texto, né? Então deixa eu já passa para o grupo. Muito bem, tá? Então, bom, eu já vou começar lendo. Não, é estranho porque Yaku-san aqui está se atrasando. Aula, Posso pôr o link da aula ali, se tu ah? quiseres. Se tu quiseres, eu posso pôr o link da aula ali. Isso, passa o link para ela, por favor, que ela não tá encontrando. Aparentemente, né? Ele está demorando para entrar. Tá? Você pode mandar para ela no pessoal dela? Bom, mas vamos lá. Sim, ela está tentando entrar. Tá, admite. Ok, tá. Então já está entrando. Ok, muito bem. Ok,
Então, temporariamente, eu vou fechar os microfones, tá? De todos. E vamos na leitura da história, né? Continuando pelos histórias em, pelos 101 histórias, estamos no número 11, a história de Shunkai. A bela Shunkai, cujo outro nome era Suzu, foi forçada a casar contra a sua vontade quando era ainda muito jovem. Posteriormente, depois que esse casamento tinha terminado, ela cursou a universidade, onde estudou filosofia. Ver Shunkai era apaixonar-se por ela. Além disto, por onde quer que fosse, ela se apaixonava pelas outras pessoas. O amor estava com ela na universidade e depois, quando a filosofia não mais a satisfazia e ela visitou um templo para aprender sobre Zen, os estudantes de Zen se apaixonaram por ela. Toda a vida de Shunkai estava saturada de amor. Finalmente, em Kyoto, ela se tornou uma verdadeira estudante de Zen. Os seus irmãos no subtemplo de Kenin louvavam sua sinceridade. Um deles provou ser um espírito congênero e a auxiliou no domínio do Zen. O abade de Kenin, Mokurai, trovão silencioso, era severo. Ele próprio seguia os preceitos e esperava que seus sacerdotes fizessem o mesmo. No Japão moderno, o entusiasmo que esses sacerdotes perderam pelo budismo, eles parecem tê-lo ganho no desejo de terem esposas. Mokurai costumava pegar uma vassoura e punha a correr as mulheres quando as encontrava em qualquer um de seus templos. Mas quanto mais esposas ele espantava, mais elas pareciam voltar. Neste templo em questão, a esposa do sacerdote-chefe ficou com ciúmes da seriedade e beleza de Shunkai. Ouvir os estudantes louvaram a seriedade de Shunkai em relação ao Zen, fazia essa esposa se contorçar e se coçar. Finalmente, ela espalhou um boato sobre Shunkai e o jovem que era seu amigo. Em consequência disso, ele foi expulso e Shunkai foi removida do templo. Eu posso ter cometido o erro do amor, pensou Shunkai, mas a esposa do sacerdote também não vai ficar no templo se meu amigo for tratado tão injustamente. Naquela mesma noite, Shunkai, com uma lata de querosene, colocou fogo no templo de 500 anos e o queimou completamente. De manhã, ela se viu nas mãos da polícia. Um jovem advogado interessou-se por ela e se esforçou para tornar sua sentença mais leve. Não me ajude, ela lhe disse. Eu posso decidir fazer algo mais que me colocaria novamente na prisão. No final, foi cumprida uma sentença de 7 anos e Shunkai foi libertada da prisão, onde o guarda de 60 anos também havia se enamorado dela. Mas agora todos a olhavam como uma prisioneira. Ninguém queria estar vinculada a ela. Até mesmo as pessoas do Zen, que dizem acreditar na iluminação nesta vida e com este corpo,
a evitava. O Zen, Shunkai descobriu, era uma coisa, e os praticantes do Zen, algo completamente diferente. Seus parentes não queriam saber dela. Ela ficou doente, pobre e fraca. Depois, encontrou um sacerdote, Shinju, que lhe ensinou o nome do Buda do amor. E nisto, Shunkai encontrou algum consolo e paz interior. Morreu quando era ainda muito bonita e com menos de 30 anos de idade. Ela escreveu sua própria história num esforço fútil de sustentar a si mesma e contou parte da história a uma escritora. Foi assim que a história alcançou o povo japonês. Aqueles que rejeitaram Shunkai, aqueles que a caluniaram e a odiaram, agora leem a sua vida com lágrimas de remorso. O que que vocês reflitam sobre este texto? Ok, antes de... Bom, vamos deixar as duas entrarem. Isso, tá? Muito bem. Então, assim que eu souber que está conectado os áudios para ouvir todos, aí eu vou falar antes de dar continuidade aqui, tá? Conectando áudio. Ok. E vou... Bom, isto, tá? Ok. Muito bem, tá? Então... está me ouvindo? Não está me ouvindo? Tá? Então, não sei. Os outros estão me ouvindo, tá? Todo mundo me... todos os outros me ouvindo, tá? Yako-san, está me ouvindo? Bom, então... bota a mensagem aqui no... Deixa eu achar o chat. Peraí. Seu computador. Tá. Então não tem muito que eu posso fazer. Ok. Então, bom. Então depois eu passo para ela também. Então, por favor, como eu falei para vocês, eu tenho uma supervisão clínica que eu estou fazendo voluntariamente, né, para estar aprendendo, né, apesar de já ter terminado a formação, e termina mais ou menos 8 horas, tá? Eu peço para vocês já às 8 horas, ou, né, antes das 8, já entram, assim, né, para que no instante que eu abro a aula, eu posso efetivamente começar a aula. Porque eu estou usando a versão gratuita, que vai cortar a transmissão nos 40 minutos. Então, eu não posso perder tempo
desse lado a partir do momento que eu abro o programa, tá? Então, eu peço para vocês façam a cortesia, que é norma da nossa prática, de já estar me esperando quando eu chegar, tá? Inclusive no Bushinji, em qualquer templo, se espera que todos os praticantes estejam sentados antes do professor entrar. Então, quer dizer, fazer o professor esperar é considerado uma falta de respeito. Tá bom? Tá dito? Entendido? Tá ok? Tá? Está ouvindo, Adriana? Ok, tá? Bom, então, a história eu já li, mas eu passei para o grupo, está no grupo de WhatsApp, então, os que ou estão podendo ler o texto já no WhatsApp, ou que ouviram a leitura, agora vai o convite das reflexões, tá? Então, por favor, o que estão refletindo sobre esse texto? O que esse texto está dizendo? Sim, Daikan-san. Abre o seu microfone. Abre o seu microfone. Eu estou tentando abrir daqui, eu não consigo. É isso, agora sim. Fala. Sensei, nessa história, o que me parece assim, que a Bela Shundai é uma jovem confusa. Tá? Uhum. Então, ela confundiu o Zen, o verdadeiro amor, e o Dharma, uhum, com este outro amor, não é? É a paixão, uhum, que corre por aí. Já que ela tinha muita beleza, onde ela ia, ela encantava. Era uma sereia, uhum, que encantava um dia. Por outro lado, ela achava que também ela deveria corresponder. Uhum. Porque, né, ela era bonita, ela se apaixonava, uhum, por eles todos que iam aparecendo. Ela retribuía. Então, uhum, ela era... Ela era uma moça bela, tinha, digamos assim, ela tinha vontade de fazer as coisas certas, mas ela, na confusão dela, ela misturou o Dharma. Sim, tá? E nessa mistura, então, ela acabou praticando esse incêndio, isso, queimando um mosteiro de 500 anos. Exatamente. Porque o moço que era muito amigo dela, não sei até onde ia, amizade, mas era muito amigo dela, ela sofreu as dores dele ter sido expulso. Isso. Então, ela se cobrou queimando esse tempo. Ela foi presa, cumpriu uma sentença de 7 anos, não é? Uhum. E também, o carcereiro também se apaixonou por ela, mas... E continuou naquela mesma confusão, até que então ela encontrou um mestre, não é? O sacerdote Shinshu, que, uhum, lhe ensinou o nome do Buda do Amor. Isso. Então ela deve ter começado a meditar e fazer bastante zazen, não é? Uhum. Meditando no Buda, no Dharma, e ela então conseguiu algum consolo. Mas, isso, mesmo assim, ela morreu jovem, né? E ainda antes de morrer, ela escreveu a sua própria história como que se justificando, uhum, não é? Uhum. E uma escritora, então, tornou essa história popular, ela foi para o Japão, etc. e tal. E o final diz que aqueles que a caluniaram e a odiaram, agora leem a sua vida com lágrimas de remorso, porque, sim, eles viram que ainda era a natureza dela aquela confusão. Isso. Ela estava, uhum, né, perdida. Isso. Ela estava perdida. Uhum.
Uhum. Não sei se contribuir, não sei se contribuir, Sensei. Isso, não, mas eu... Esclarece. Isso, tá? Ok? Bom, então, realmente, né, para a pessoa aqui, para a moça, que acontece de ter uma beleza excepcional, tem hora que uma praga. Parece mais uma maldição do que uma benção. A não ser que ela quer ser modelo profissional, né? mas nós temos que... ela estudou filosofia. Então, ela já estava interessada em pensamento mais profundo. E aí ela encontrou um mestre, aí ela se tornou um verdadeiro estudante do Zen. Né? E possivelmente, justamente, o interesse pela filosofia, pelo pensamento mais profundo, que serviu de portal de entrada para ela para o Zen, que é muito, muito comum, e que ela era muito respeitada, né? E ela estava com um mestre que seguia os preceitos, mas aí a maneira que está expresso aqui, no Japão moderno, o entusiasmo que esses sacerdotes perderam pelo budismo, eles parecem tê-lo ganho no desejo de ter esposas. Para mim, isso é meio... não estou lembrando a palavra, mas meio meio exagerado, tá? Porque eu nem diria que no Japão moderno os sacerdotes não se interessam mais pelo budismo. E o fato dessa história de hoje em dia a maioria serem casados, isso você tem que saber o contexto, você tem que saber a história, né? O contexto histórico, tá? Em primeiro lugar, em todas as tradições budistas, Theravada, tibetano, né? Todos que buscam seguir as regras do Vinayana, as regras tradicionais, desculpe, as palavras não estão saindo direito hoje, né? Mas as regras do Vinaya, obrigada, que tradicionalmente eram para o celibato, e no Japão medieval também se seguia essas regras do celibato, só que com o mesmo problemático dos padres católicos e de todas as religiões, é difícil para o homem, ser humano, manter esse celibato. Mais ainda, um monge tende a desenvolver um certo carisma e, de repente, mulheres estão meio se atirando em cima deles. Isso é fato da vida, tá? Então, esse monge, homem, ele vai precisar de muito caráter para manter celibato, tá? Então, como a maioria não são excepcionais, né? A maioria são meros mortais, como o resto de nós, bem intencionados, né? Mas são seres humanos mesmo. Então, quando
iniciou-se o chamado Era Meiji, por volta de 1860, sei lá, quebrado. Muitos dos monges tinham, sim, uma mocinha morando dentro do templo, que era concubina. E a sociedade meio que sabia disto, né? Os frequentadores do templo, e toleravam, não vamos dizer que respeitavam, né? Por isto, mas nem toleravam. Né? Então, é meio que, bom, aí acontece que o governo Meiji, por uma série de motivos políticos, né, de poder, queriam enfraquecer o budismo no país e fortalecer o shintoísmo como a religião do Estado. Tá? E todo mundo sabe onde isso foi parar, né, numa guerra. Mas, então, eles fizeram um decreto, olha, monges, vocês com suas concubinas, está na hora de se casar. Então, meio que começaram a forçar os monges a se casar. Porque, para eles, teoricamente, né? Ah, o monge ficando com preocupação com a família, cuidando da esposa, né? E a esposa querendo isso, aquilo, o outro. Então, ah, vai funcionar para enfraquecer a dedicação, né? Vai enfraquecer o budismo. Bom, umas pessoas acham que sim, que desvirtuou o budismo. Mas, ao meu ver, até que ajudou, porque para a transmissão aqui para o Ocidente, os ocidentais que se converteram para o budismo quase sempre já eram casados, já eram adultos, né? E casados. Então, não fosse aceito o monge casado no Zen, o Zen não teria se expandido no Ocidente. Tá? A gente vê como a escola Theravada relativamente pouco representado aqui no Ocidente. Né? Tem um ou outro grande professor, sim, né? Mas, né, com esse tem que ser celibato, não pode ser casado, já se eliminou boa parte dos possíveis convertidos para pedir uma ordenação monástica. Tá? Então, enquanto que no Zen, né, esse tem facilitado a transmissão, a expansão. Então, de certa forma, eu acho que podemos dizer que, em lugar de enfraquecer, fortaleceu. Né? Então, que o tiro saiu pela culata. Né? E, no Japão, sim, as monjas são mais respeitadas. E em parte porque a grande maioria continuam solteiras, né? Não se casam, ou se tornam monges depois do falecimento do marido, ou isso ou aquilo. Né? Mas, por exemplo, eu tenho visto pela internet, eu não tenho conseguido realmente escrever e receber a resposta dela, mas uma das mini-senpais que eu mais admiro, mais admirava quando estava no mosteiro e continuo admirando. Ela havia sido freira católica antes de se converter para o Zen. Saiu uma entrevista dela numa das revistas americanas
Eu tenho que ver se ficou traduzido, se eu divulguei em que pé está nesse momento, né? Mas eu vi que ela está com um sobrenome a mais agora. Então, isso me dá a entender que ela se casou, né? E eu não vejo problema nenhum nisso, né? Porque, sim, op, né? Tenho 10 minutos, então vou ter que ir rapidinho. Mas eu acho que o fato de ser casado, sim, às vezes podem surgir os problemas, os conflitos, momentos de precisa de dinheiro para alguma coisa para os filhos ou para a esposa. Ou, de repente, está com alguém da família, está doente, está no hospital, sei lá o quê, né? Então, às vezes, sim, pode dar conflitos que fica meio complicado, mas, em geral, deixando bem claro para um parceiro que eu sou monge, eu sou responsável por uma comunidade, e sinto muito, vai ter momentos que a comunidade vem em primeiro lugar. É um pouco a mesma coisa como o sacerdócio da medicina. Como funciona a vida da maioria dos médicos? Né? Que também era considerado um sacerdócio, e eu estou vendo, né, especialmente com essa pandemia, olha como está a situação desses médicos. Então, vamos respeitar também como sacerdotes, né? E a mesma coisa, né? Especialmente nesse momento, não estão nem podendo abraçar os filhos. Alguns não estão nem entrando dentro de casa. Estão cumprimentando a esposa, os filhos pela janela, para não passar essa doença, né? Então, e olha os tipos de horários que eles têm que cumprir, né? Então, né, policial também, né? Então, quer dizer, existem profissões, vocações, porque não vai dizer que eu sou monge profissional. Não. Eu sou monge por vocação. É bem diferente. É bem diferente. Tá? E, né? Foi a primeira coisa que eu coloquei pro meu marido antes da gente se casar. Olha, eu sou monge. A minha prioridade é isso. Né? Sim, então tem os que reclamam, tem os filhos de monges, muitas vezes reclamam que o pai, né, não é um bom pai porque não estava em casa, né? Mas também filhos estão sempre reclamando dos pais. Então, se não é uma reclamação, vai ser outra, tá? Mas aí o problema é que a gente vê que, mesmo que ela se tornou uma verdadeira estudante do Zen, tem um ponto ela onde, mesmo assim, ela acabou não entendendo e não aguentando o tranco. Porque tem hora que todos nós monásticos, pode ser que nós vamos ter um momento de agora é hora da verdade. E ou aguentamos aquele tranco que a vida nos dá, puxado de tapete, ou nós nos perdemos. E no caso dela, ela se perdeu. Porque realmente, queimar um templo até o chão, isso não é prática correta. Tá? E mesmo que depois, né, ela sofreu as consequências,
No fim, sim. Ok, esse depois encontrou um sacerdote Shinshu. Esse Shinshu está dizendo da escola da Terra Pura. Shu significa igreja, Shin, verdadeiro, então Terra Pura, tá? Que ensinou ela o nome do Buda do Amor. Então aí ele ensinou a recitação do nome do Buda. Tá? Então, que isso ajudou ela. Então, nós temos que realmente, no Zen, a gente vê o que faltou, acolhida, tá? Dos outros, dos mestres do Zen. Então, sinto muito que aí, né? Então, ela não teve a sorte de encontrar um mestre Zen que superior, vamos dizer, porque eles também ficaram discriminando contra ela, tá? Enquanto que eu, como monge zen budista, se ela saiu da cadeia e batesse na porta aqui, a minha obrigação seria literalmente, entra, senta, pega seu zafu e senta. E vamos conversar depois. Mas seria de acolher ela, tá? E buscar para trabalhar justamente esse ponto que ela não havia entendido. Tá? Mas também, pelo menos com o ensinamento de Terra Pura, tá? Ela encontrou paz e consolo. Escreveu um livro, e aí, com certeza, ela contando o lado dela da história toda, aí, com certeza, todos tinham que repensar a discriminação que fizeram com ela. Porque, por mais que ela tenha errado, ela continuava um ser humano com natureza Buda. Comentários, partilhas. Reflexões, concordem comigo, discordam. Silêncio. Ok, sim. Concordo, sensei, concordo com o que a senhora colocou. E gostaria de lhe fazer uma pergunta para esclarecimento. Sim. No momento da nossa ordenação, é convidada a nossa mãe para que se sente, e a gente faz uma reverência, que seria a última reverência que a gente iria fazer, indo até o chão, né? Uma prostração. E essa, eu gostaria que, se for possível, dentro acho que do tempo, acho que não dá, que a senhora explicasse isso aí. Será que isso aí não nos liberta do dever de atender aquela mãe? Como fica isso aí? Você levantou uma questão importante, tá? E realmente falta tempo agora aqui. Eu sim, vou anotar. Imagino. Isso, eu vou anotar isso como um tópico para um Dharma Chat futuro. Certo, muito obrigada, gratidão. Okay. No meu caso, eu não fiz a reverência à minha mãe, porque ela já era falecida. Eu fiz ao meu esposo. Sim, exatamente. Exatamente. Ao Campo. Ele nem sabe o que foi. mas é isso mesmo, tá? Então, realmente, eu já estou abrindo aqui o aplicativo para eu não esquecer de adicionar. Vou adicionar depois, mas com isso já vou me lembrando, tá? Ok? Bom, então, está terminando. Dentro de um minuto, o aplicativo vai me cortar. Jean, você tem alguma pergunta, comentário ou está agradecendo? Não, estou agradecendo mesmo. Sim, obrigado. Ah, muito bem, tá? Então, vamos fazer o nosso dedicatório.
Tá? Então... Ok? Que os méritos e nossa prática se estendam a todos universalmente, e especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e a crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos. Cuide.